Concede uma força incomparável. Eu vou te dar uma bela morte. Se quer lutar comigo, ficarei feliz em brincar um pouco. Quanta beleza. Justiça e graça. Você é mesmo uma deusa. Round 1. Lutem! Você tem que treinar mais. Quê? Você tem que treinar mais. Sopra! Sopra até que morra! Nada mal! Quê? Você tem que treinar mais! Você tem que treinar mais! Quê? Você tem que treinar mais. Nada mal. Quê? Você tem que treinar mais. É exatamente assim que eu luto. Round 2. Lutem! Você tem que treinar mais! Ponto gasto! Nada mal! Você tem que treinar mais! Você tem que treinar mais. Lampejo da águia. Fácil demais. Muito fácil. Quê? Você tem que treinar mais. Mais. Fácil demais.
vencedor. Você já acabou? Que vergonha! Imbecil! Por que tanta surpresa?